chegaste a explicar? Como é que tu apareceste? Como é que ficaste tão famoso? Foi, apareceu num reality show. É mesmo o género, Não, nada disso, Vocês sabem que eu vou-vos contar a verdadeira história. Boa. É uma história muito linda, Era uma vez em Mira. Mira? Não é a Mira de cima. É a Mira em... Agora é a Turquia. Ah! Foi já 1750 anos. Vai fazer agora. É verdade. Há tanto tempo já? Pois, eu nasci e deram-me o nome de Nicolau. Foi, sim senhor. Deram-me o nome de Nicolau. Os meus pais viviam bem, eram pessoas abastadas, tinham bastante dinheiro e terras, casas, coisas, enfim, viviam bem. E eu era filho único, nunca tive um mano, nem uma mana. E por isso sempre tive a vontade de ajudar os outros. E partilhar com os outros as riquezas que entretanto herdei. Entretanto, fizeram-me bispo e olha, eu recebi, comecei a receber meninos que viviam mal, eram órfãos, coitadinhos, e eu comecei a recebê-los. E arranjei um espaço grande onde lhes dava de comer, eles dormiam e sobretudo dava-lhes conhecimento, que eu criei lá uma escola. Foi a primeira escola do mundo, é verdade, sim senhor. E então, quando chegava a época do Natal, eu começava a distribuir prendas pelos meninos da minha escola e também pelos meninos à volta. Enfim, por todos os meninos que havia por ali. E que então começaram a chamar naturalmente pai. É um pai para nós, dá-nos prendas, pois claro. E claro, fui envelhecendo, pronto. E com esta tradição, a festa foi-se mantendo. E muitas crianças começaram a ansiar para a altura do Natal para receberem prendinhas. Pois. A minha imagem começou a ficar famosa, enfim, com estas barbas brancas e que às vezes estão mais compridas, porque eu deixo umas três e quanto tem que estar. E com estas roupas assim, vermelhas e tudo. E começaram a chamar pai. Pai, é Natal. É natural, não é? É. E por isso eu fiquei famoso. E continuo a ser famoso. Continuamos a ser famosos. Agora também. É o jeito do Natal. Olha, assim ainda gosto mais de si. Vou aqui meter um like. Eu também. Mete um like aí. Depois mais tarde, que agora não tenho. Deixa eu aqui um like mesmo no Pai Natal, que eu gosto muito do Pai Natal. Eu gosto muito do Pai Natal. Eu também gosto. Vocês às vezes portam-se mal, mas são bons. São bons doentes. Feliz Natal!